Mata-mata em equipe. Quero um desempenho firme. Tomamos o controle. Explosivos. Explosivos carregados. Atirador armado. Perdemos o controle. Estamos vencendo essa luta. A vantagem. Recarregar inserção tática. Ambulante. Modificando. Fora. Avante aguardando ordens. Aliado a caminho. Sabe. Vamos, levante-se. Vem no movimento. Atirador, abaixe-se! Para baixo. Cesta básica aliada a caminho. Vante aliado a caminho. Vante aguardando ordens. Recarregar inserção tática. Míssil Hellstorm aguardando ordens. Avante de resposta a caminho. Modificando. Sentinela pronta para despacho. DXCR a caminho. Míssil Hellstorm a caminho. Avante a caminho. Temos posição para Lightning Strike. Ataque a caminho. Franco atirador eliminado. Avante aguardando ordens. Destruíram nossa sentinela. Avante aliado a caminho. Míssil Hellstorm em espera. Sentinela pronta para despacho.
pelotão. Aguardar ordens. Vamos, vamos!